Olá, meu nome é Daniel, sou cofundador e diretor da Fortigo. Fortigo é uma agência de ideias que trabalha com conceitos e ideias futuras. E tenho um grande prazer de apresentar e convidar você para o Prêmio Desafio Sustentável e Fortigo. O desafio é: como será a chave digital no futuro? Hoje, nos dias, nós temos uma chave. Uma chave física, no mundo físico. Mas o ambiente está mudando. Estamos integrando uma internet das coisas, uma integração dos objetos físicos e as redes online. Para isso, vamos precisar de chaves digitais. Uma chave que acessa, que oferece para você um acesso de um carro, da sua casa e qualquer outro lugar. Um acesso digital. E o que queremos de você? Você deve criar um conceito de uma chave digital, desenha ela e transmite uma descrição e um sketch desse conceito ou chave para nós. Posta o seu conceito e faz um upload do sketch ou do conceito na fanpage Prêmio Desafio Sustentável. A melhor resposta receberá uma bolsa de estudo de 50% em qualquer curso, pós-graduação ou MBA da Sustentare. Participa! Agora é com você. Sucesso!